vídeo de hoje veremos um belo jogo com temática de teatro. Mas não é Mario 3, o meu Mario favorito. Mas tira esse jogo logo! Eu não confio na Nintendo não pra ficar fazendo vídeo de Mario. O jogo em questão é de uma das empresas que mais souberam trabalhar o poder do Mega Drive, a Treasure! Nossa querida Tesouro! O jogo é Dynamite Head! Fiz vídeo sobre esse jogo há muito tempo atrás. Naquele vídeo, eu nem zerei ele, porque esse não era o intuito do canal na época. Nos tempos dos vídeos sobre Dynamite Head e Evil Search for Eden, o negócio era apresentar o jogo e não finalizar ele. Com o decorrer do tempo, parece que ficou mais complicado ainda das pessoas perceberem sobre do que se trata certos canais. Tipo, é tão normal me perguntarem se eu farei vídeos sobre jogos famosos que inundam o YouTube? As modas? Se ainda não percebeu, esse canal é sobre hacks, fangames, Castlevania, Mega Man, Sonic, uns indies que eu julgo que deveriam ter mais conhecimento e jogos antigos, como esse lançado para o Meguinha em 1994. Afinal, se eu tivesse interesse em fazer vídeos sobre algum jogo do momento, algum jogo da moda, eu já o teria feito, né? Meu intuito aqui é apresentar jogos antigos deliciosos para quem curte videogames e assim enriquecer seu conhecimento e gosto por jogos, para que você não fique zumbificado no mesmo jogo pelo resto da sua vida jovem até você ficar adulto e não ter mais tempo para jogar. Eu sei como é isso. Já fiquei um bom tempo sem videogames por afazeres da vida adulta, como trabalhar, estudar e fugir de agiotas. Mas eu também estou aqui para te entreter e te divertir, como em uma peça de teatro. Essa peça que você queria? Então toma! Levanta as cortinas! Ação! Esse é o Treasure Theater, o mundo dos fantoches. Ele é belo e pacato, com passarinhos e cenários de madeira. Mas um certo dia, fogo! Mas ele é cenográfico também, porque é tudo de madeira, não dá pra tacar fogo aqui. Bem, o terror tomou conta. A população do Treasure Theater entra em polvorosa por causa da corja robótica The King Dark Demon. Ele está sequestrando fantoches! Mas por sorte temos um herói, o melhor e mais cabeçudo fantoche da área. Ele é Head e vai acabar com esse robozão. Tá achando que aqui é Sonic, meu filho, pra ter máquinas desse jeito? Vai apanhar! Opa! Opa! Ah, Red foi capturado. Assim, vemos soldados de Dark Demon em um processo de seleção de fantoches. Virem esse daqui. Ele foi recusado. Olha lá, olha lá! Descartaram ele! E essa moça aqui? Opa, ela foi aceita! Ou seja, ela irá para o Império de Dark Demon, se tornar uma lacaia desse tirano. E nosso herói? Ele foi recusado! Nessa cutscene, percebemos que Dark Demon é sujo e prioriza as E-Girls. Se bem que ela mais se parece com uma princesa da Nintendo. Só que não a melhor princesa da Nintendo de todas, o Luigi. Mas só a moça foi aceita? O cara é full doente, ganhadaço. Head é jogado no caminhão de lixo? Ele se dirige para o incinerador. Isso é terrível! Rapaz, Dark Demon tá pegando pesado, hein? Quem ele não gosta, ele manda queimar. Mas Head é o herói deste teatro. Ele arma a fuga dos fantoches. E agora é sebo nas canelas. Essa peça que você queria começou na correria. Tá tudo caindo, bicho. Olha a cabeça. E Head ataca com sua cabeça e em todas as direções. Só que um robozão do Império tenta recapturar os fantoches. Porrada nele. Isso. Olha só, ele tá colocando os carinhas na cestinha dele. Não pare de atacar. Porque com ele derrotado, escutamos uma coisa. O que será que é isso? Só que o mais importante é ver os fantoches salvos. Mas ainda não acabou. O avião abre chumbo contra nosso herói. Desvia das balas. Eu falei pra desviar, Head. Isso. Boa, garoto. O avião se foi. Acho que agora dá pra descansar, né? Opa! Esse gato sujo derrubou o cenário em nosso herói! Ele é Maruyama! Esse gato cabeçudo é o arqui-inimigo de Head. Sua missão é destruir nosso herói para que ele tome seu lugar como principal dessa peça que se queria. Vejam! Esse game tem diálogos, mas só encontramos isso na versão japonesa de Dynamite Head. Na versão americana não tem diálogos, vejam! Ele derruba o cenário e já vai pra porrada! E Maruyama está marrom aqui!
Dark. E seu nome em inglês é Trouble Brain. Que nome estranho. Na versão japonesa, é óbvio que os diálogos estarão em japonês. Então a versão que estou jogando para este vídeo é a versão japonesa, com um patch de tradução em inglês feito por fãs. Porque quando trouxeram esse jogo para o ocidente, tiveram preguiça de traduzir, pelo que parece, né? Até esse combate é diferenciado entre as duas versões. Ele canaliza energia. Esses pontos de luz dão dano em Red. Aquele refletor no canto superior esquerdo é a energia de nosso herói. Verde é a energia completa. Amarelo é metade da vida e vermelho é o bico do corvo. O H de Red vai até diminuindo. Mas na versão japonesa não tem o H. E os brilhos de Maruyama não dão dano. Assim sendo mais fácil, o negócio é esquivar desse gato cabeça de caixa d'água. E quando ele ficar cansado, é porrada. Trabalhadores de teatro trouxeram esse belo cenário japonês. E Maruyama é derrotado com somente duas porradas. Vejam só. Pronto! Primeira fase concluída com essa tela de pontuação que mostra o... Secret Bonus Point. Todas as fases possuem Secret Bonus Points. Nessa primeira fase é derrotando o robô na fuga dos fantoches. Esses Secret Bonus Point servem apenas para contabilizar mais pontos. Com o caminho liberado, nosso herói pode seguir caminho para a cidade e assim encontrar os três amigos. Calma, não são essa galera em desespero aqui. E nem os bombadões lá no fundo. Aqui encontramos três portas. Vejam, entrando aqui na primeira porta, encontramos o Mokun. E ele está feliz em ver que Red escapou. E nosso herói diz que vai atrás do Imperador. Mokun quer ajudar, então ele oferece para Red um treinamento. Isso porque essa bolinha amarela traz consigo um cartaz onde Red pode ganhar power-ups. Como o nariz de porco que atira estrelas teleguiadas. Ou essa cabeça que atira estrelas para todos os lados. Também tem essa cabeça de aspirador. Ela é muito poderosa. Os inimigos não têm a menor chance. Tem um contador ali no canto superior à direita. Isso são quantos inimigos Red deve derrotar. Conseguindo zerar aquele marcador ali, a festa começa. E o nosso herói ganha um... Secret Bonus Point. Porta do meio, encontramos Fukun, o Laranjinha, outro confrade de Red. Ele ajuda nosso herói na escalada. Vejam, atirando nas laranjinhas, podemos subir. E é possível segurar o botão para que Red suba quando o jogador quiser. Mas aqui tem que ser fast. O treinamento dá alpinismo. Muitas armadilhas. E preste atenção, é o corpo de Red que recebe dano, não sua cabeça. Vejam como ele é liso, trocando de laranjinhas rapidamente. Tudo para chegar até as estrelas, o mais alto possível, para que esse treinamento esteja concluído. Mais festa! E o Fukun fica tão feliz que ele diz, nada mal, agora eu te seguirei pelo resto de sua vida. Ô louco, bicho, calma, laranjinha, tá empolgado demais, cara. Isso está assustador. Curtiu muito essa escalada, hein? Só me passa esse. Secret Bonus Point. Pronto, porta fechada. Não dá pra voltar nas portas que já passamos. Vamos ver o terceiro amigo, o Yakun. Ele também fica feliz em ver Red. E ele ajuda nosso herói marcando os pontos fracos dos inimigos. Nesse treinamento, ele coloca em prova os reflexos de Red. Acerte o target. Red pode atirar sua cabeça em 7 direções diferentes. Isso aqui é molezinha. Tá, atirar é molezinha. Mas esse treinamento não é molezinha, não. Mas, se você vier nesse treinamento, esteja preparado pra ouvir Target! Até o amanhã! Ai, cole-se, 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 você me deixa não! Tutorial mais difícil, porque chega um momento que fica rápido demais. Olha isso. Não, Red não foi rápido o suficiente e assim não ganhou o outro. Secret Bonus Point. Completando esses três tutoriais, nosso herói ganha 3 bonus points. Depois desse último treino, Yakun fala que ele aparecerá quando enfrentarmos um Game Master. Esses são os generais do King Dark Demon. Red deve enfrentar
enfrentar os mestres das chaves. Já conhecemos os três amigos. Agora vamos em direção do perigo. A moça tá até nervosa. Tadinha. Isso porque a cidade do norte foi tomada pelos soldados de King Dark Demon. Olha só. Laranjinhas ajudam nosso herói a subir e acabar com os soldados. Fukun também está aqui. E ele nos entrega a cabeça de martelo. A mais forte do jogo. E derrubando esse soldado usando ela. É mais um bônus secreto na conta de nosso herói. Vou mostrar onde coletar esses pontos, caso você queira fazer muitos pontinhos. E olha a cabeça tripla. O poder desse fantoche fica em seu crânio. Poderes diferenciados. E podemos encontrar passagens secretas. Esse feijão amarelo recupera a vida de Red. E alguns Fukuns podem carregar esse P. Isso leva a Red até esse bônus stage. Tem muitos bônus nesse jogo, hein? Mas veja aqui, ele fica com a cabeça da Estátua da Liberdade e deve fazer 5 cestas aqui. Duas máquinas ficam soltando bolas de basquete. Red deve bater nelas e tentar acertar alguma cesta nas duas fileiras. O esquema é ficar atacando as bolas de basquete como se não houvesse o amanhã. Só atenção que as máquinas às vezes soltam bombas, viu? Mas não são todas as cestas que contabilizam pontos. Vejam que tem imagens acima delas. As estrelas contabilizam os pontos. Elas são os alvos. As que tem uma bola de basquete serve para que as máquinas soltem mais bolas de basquete por um determinado tempo. As que tem o símbolo de voltar fazem as redes diminuírem a velocidade, sendo mais fácil acertar as cestas. Só que as que tem o logo do Dark Demon devem ser evitadas. Porque acertando uma bola nelas, uma máquina é destruída. Então fazendo duas cestas nessas do Dark Demon é fim do bônus. Então evite ao máximo essas cestas sacanas. É um bônus até que chatinho. Só tem duas formas de acabar com ele. Ou destruindo as duas máquinas ou fazendo todos os pontos necessários. Bem, eu acho que ele seria mais insuportável se tivesse tempo limite. Aí, ó. 5 pontos. Assim, Red ganha um número secreto. Esse jogo é uma miserável pilha de segredos, hein? Só tem segredo aqui. Mas o número secreto em questão é 0. Anote esse número, Red. Ele é de suma importância. É igual voltar à cidade do norte. Red pode pegar uma barreira com os Fukuns. Então libere a bolona para que abra o caminho. Vejam só. Acabando com a corja de Dark Demon. Se bem que esses soldados são tão fofinhos. Outro power-up bem bacana é essa invisibilidade. Com isso, Red não toma dano. Mas tem limite de tempo, viu? Na verdade, todas as cabeças têm limite de tempo. Também tem essa que aumenta a velocidade e a distância da cabeçada. Mas é o martelo que usaremos para subir. Escale pelos laranjinhas e destrua os pés. Isso! Red não gosta de pack de pé. Essa, porque lá embaixo, Chacomon está fazendo alguns fantoches de refém. Aproveite a cabeça de martelo para agredir. Isso! Não, não, não. Raios, acabou o tempo. E Chacomon tenta abraçar Red. Corra contra ele. Essa criatura só toma dano quando seus olhos estão fechados. Agora é o momento para acabar com ele. Liberte Fukun! Porque esses outros dois fantoches servem para... Olha só que estranho, eu tenho que destruir esses bichos que estavam sendo feitos de reféns. Que tipo de herói é você, Red? Fukun também possui essa cabeça que faz nosso herói dormir. É o pijama. Isso serve para recuperar toda a vida de Red. E nessa parte, tem dois caminhos que podemos seguir. O primeiro é pegando esse power-up de encolhimento. Assim é passar por esse lugar bem apertado, cheio de mini fantoches. Red fica mais lento, mas é até de boas. Só não vai ser alvejado pelos soldadinhos. Um mini labirinto. Outro modo é pegando a cabeça espinhuda. Com ela, Red pode escalar paredes. Vejam só. Mecânica bacana, viu? E lá em cima, um dragão. O esquema contra ele é destruir seu corpício. Um Fukun até ajuda. Olha a cabeçada tripla. Só não vai ser chamuscado, Red. Com o corpo destruído, é atacar a cabeça do dragão. Só que ele fica invulnerável quando ele solta o fogo. Mas a habilidade suprema que Fukun traz para Red é o Zauardo! Ele congela o tempo, vejam isso! Mas congelou na hora errada, hein? Bem quando o dragão está invulnerável atacando. Parabéns, Red! Burro! Use o Zauardo na hora certa, que não é agora. Tá, até que foi, mas ele está em um ângulo tão ruim. Agora sim, combinho maroto no dragão. Dá cabeçada nele, meu filho! O dragão destruído é mais um...
quiser pontos bônus é indo por cima, viu? Com ele derrotado, é caminho reto, cheio de pontinhos até o conserto. Opa! É Maruyama! Com um novo corpo! Ele disse que na última batalha ele estava um pouco despreparado. Agora será diferente? Esse conserto será o funeral de Red. Será? Eu acho que não, viu? Acho que é seu funeral, Maruyama. Uma criatura gigante. E ele reconhece Red. Ele até fala: você é aquele fantoche de sucata que escapou. As notícias chegaram longe, viu? Mas veja aquilo nas costas dele. Esse é o primeiro King Master. Ele é Mad Dog. E ele quer destruir Red ao som do quebra-nozes. Isso daqui não é o Ballet Power, já que é essa música que eu uso quando me refiro ao poder supremo. E a Kun surge e mostra o ponto fraco dele, é o rabinho. E vejam, surgiu um refletor do lado direito, é o HP do chefe. Ele pula e joga a bola de basquete pra agredir o nosso herói. Mal ele sabe que Red é um mestre do basquete. Quando ele pula para o lado direito, ele não ataca, só fica pulando e balançando o rabinho. É agora que Mad Dog pula e traz algum objeto. Vejam, é Bino! Destruindo ele, Red ganha um... You've got a secret bonus point. Então, antes de derrotar Mad Dog, é esperar ele trazer um Bino, viu? O que pode demorar, mas aqui foi até rápido. Durante a batalha, Mokun surge com power-ups para nosso herói, como Zawardo! Outro ataque do Mad Dog é trazer cachorros. Ele abre o canil. Eles são fáceis. Só cuidado com esse item aqui, viu? Uma cabeçona de metal gigantesca que não faz nada. Só fica pesando. Nana, olha isso. Pra que trazer isso, Mokun? Não dá pra atacar usando essa cabeça. Tem que esperar o tempo dela acabar. Nem dá pra usar o botão de desarmar a cabeça. Sim, apertando o C ou algum botão que você programou, dá pra desarmar a cabeça. Menos essa. Mad Dog também traz o inseto fantoche. Esse cachorro só fica trazendo lixo. Acabe com ele, Red. Isso. Pegue os pontinhos. E veja a chave mestra e a pontuação. Faltou um bonus point, hein? Só que o que realmente importa é o que Master derrotado. Ei, o que é isso? Quem é você? Ela pegou a chave e até agradece por isso. Manda uma bitoca para nosso herói. Eita, hoje tem ele, meu garoto. Pera aí, ela fugiu com a chave? O que que tá acontecendo aqui? Vamos atrás dela no Carnaval de Fogo. Só espero que não seja como o Carnaval de 1998. Opa, começamos bem. Com música de qualidade. E esse efeito sensacional no chão, onde devemos equilibrar Red para que ele não caia na lava de madeira ali embaixo. E o primeiro dessa fase está nessas bolinhas aqui. Vejam, essas amarelas. É só destruir uma e pronto. Agora é se equilibrar nesse lugar que faz um bom jogo de perspectiva. Curvas grandes e bolinhas no meio do caminho. São bombinhas. Red deve pular até chegar nessa parte com soldados alados. Por sorte, tem um Mokun aqui com itens apetitosos. Assim, destruindo esses guardas rapidamente. Na versão americana, não tem esse Mokun. Aí, Red tem que ir na mão mesmo. Não. Quero dizer, na cabeçada, sem nenhum item. Nosso herói está sendo observado ao longe. Parece que alguém não quer pagar a entrada para esse teatro, viu? E parece que esse alguém é Maruyama. Ele raptou Red. Vejam isso. Eles foram parar no backstage. E Maruyama está enredado. E ele planeja destruir nosso herói com seu novo corpo. Ele quer que essa seja a entrada para Dynamite Maruyama. Ele é um invejoso. Ele começa soltando robozinhos para cima de nosso herói. E fica girando com o Red preso ao seu rabo. Ou braço. Acho que isso é um braço. Aqui tem que acertar a cabeça dele quando começa a rodopiar assim. Bom que durante o combate, um Mokun surge com itens para ajudar Red. Começa a cabeçada a longa distância. É uma luta frenética. Eu só não sei desviar direito nessas partes que aparecem setas. Pra cima ou pra baixo? Não sei se devo apertar a direção indicada ou para a direção oposta. Nesse combate é possível encontrar um... Às vezes, Maruyama soltará um robozinho de cabeça inchada. Destruindo ele, Red
sempre consegue o ponto. Mas eu perdi. Só que quem perdeu também é Mario Yama. Tá pensando que é Robotnik pra vir com invenções, cara? Se ferra aí, ó. Mal capote. Desse modo, nosso herói chega nesse lugar com um Mokun com um pijama. Isso, descanse, meu bom, descanse. Mas também tem o basquete mais esporte. Só que agora tem que fazer 10 cestas. De resto, não muda nada. É o basquete que já vimos anteriormente. Agredir essas bolas como se não houvesse amanhã pra fazer 10 pontinhos. Tudo para desvendar os segredos desse mundo dos fantoches. Às vezes pode demorar, porque não é tão simples fazer cestas. Mas uma coisa legal é quando a bola fica assim na beiradinha, quando ela sai da tela junto com a cesta, ela acaba entrando e assim contabiliza ponto. Então, é ir até o 10. Boa, Red! Vamos ver o próximo número secreto. 10 de novo, viu? Tá bom, já estou anotando aqui. Red não pode perder esses números, são 20 por enquanto. E se prepare, porque saindo do basquete, tem um fantoche convidado. Ele é estranho. E aí, ele pediu, olá, o que está acontecendo? Ele está acompanhado? Isso é, na verdade, um fantoche fazendo outro de fantoche. Pô, que estranho. Será tipo um peixe pescar? Você, por acaso, tem licença pra fazer outro fantoche de fantoche, senhor? Olha a cabeçada, Red! Por que ele fica balançando esse fantoche de cartola pra lá e pra cá? O bicho é perigoso. E esse de baixo joga bengala. E ele é bumerangue. Como assim? Isso não faz sentido. O mundo dos fantoches é estranho. Aqui podemos encontrar um... É só destruir o fantoche de cima primeiro. Aí você ganha o ponto secreto. Agora enfrentar o de baixo, que fica fazendo essa dança russa e joga bombinhas. Quando ele ataca, é o momento que ele fica vulnerável. Nada demais para nosso herói, que chega mais ao fundo no backstage. Opa, estão preparando o cenário, hein? Opa, vamos para outra peça que eu queria. Oh, tem alguém falando. E está falando que vai destruir Red? Como assim? Isso só pode ser mais um Game Master. É Jacqueline Dressy. Sim, o nome desse chefe na versão japonesa é Jacqueline. Ela se veste com roupa de dragão e a Kun surge para mostrar os pontos fracos. Tem que acertar a ordem que ele aponta. Tem que despedir esse chefe na ordem correta. Porque tirando cada peça de roupa, o seu coração se torna o alvo e Jacqueline pode tomar dano. Mas quando o coração dela está roxo, aí não toma dano. O ponto fraco dela só aparece depois de uma fantasia, como essa bailarina chatinha, ser tirada. Pelo menos são 3 peças dessa fantasia. Só cuidado quando ela se abaixar. A saia é cortante? Não, Red! Aí, ó, tá tomando muito dano. Isso, consegui sobreviver e tirou um bom dano de Jacqueline, viu? Aí, ó, tá de boa. Só que a pior roupagem dela é a de robô. São muitos pontos pra atacar. E por sorte, tem um Mokun aqui nesse combate. E ele pode dar o pijama para Red, assim recuperando sua vida. Não parece ser uma boa. Dormir no meio da luta, cara, acorda! Só que eu não sei se é coisa desse patch que eu estou jogando ou isso realmente pode acontecer no jogo original. Mas vejam, nem tirei todas as partes da fantasia de robô e mesmo assim consegui dar dano final em Jacqueline. Só que isso bugou o jogo! Olha isso! A animação não foi concluída! Nada acontece, feijoada! O jogo travou, isso daqui é um soft lock. Por que raios eu tenho que bugar os jogos? Vou mudar o nome desse canal para Bug TV! Não é possível! Voltando a essa fantasia de robô, o pior ataque delas são as pisadas que fazem cair acessórios de vestuário na arena de combate. Red deve ser liso e sagaz para esquivar. Se você tiver muita paciência e realmente querer todos os... Nesse chefe é tirar todas as suas fantasias. Mas não ataque o coração de Jacqueline. Desse modo é esperar que ela vista uma fantasia secreta. A fantasia de Bino. Sim, esse personagem se chama Bino. Eu não estou zoando. Tirando essa fantasia dela, nosso herói ganha o... Pegando pontinho, atacar o coração desprotegido e acabar com essa Key Master. Boa! E depois da tela de pontuação, a mocinha de novo. Alá, alá, ela tá roubando a chave, Red. E você todo gado pra cima dela. Alá, alá, para com isso, Red. Ela está te fazendo de idiota, pelo que parece. Não, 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 não vai fugir, não. Vamos atrás dela, em direção à Cidade do Sul. Logo de início, já nos deparamos com uma jogabilidade diferenciada. Atacando os cotonetes, o nível do chão muda. E se ficar acertando esse primeiro cotonete, muitas vezes, Red ganha um...
You've got a secret bonus point. Só que a melhor parte aqui é essa música. Magnificent. Backstage, vemos homens musculosos trabalhando a todo vapor para o bem do teatro. Mas alguns estão enrolados, hein? Espero que o salário seja bom, porque deve ser difícil fazer esse trabalho. Eddie também pode encontrar um Power Up de Bomba. Isso daqui dá um dano nervoso nos inimigos. Mas no meio do caminho, uma marionete gigantesca surge. É Rebeca! Sim, o nome dela na versão japonesa é Rebeca. Nesse subchefe, encontramos uma grande diferença entre as versões japonesa e americana. No Japão, é essa marionete da Rebeca. Na versão americana, é um robô chamado Mons Meg. Mesmo com visuais totalmente diferentes, seus ataques são o mesmo. Eles tentam esmagar Red com a mão direita. E tem uma mira. Se ela pegar Red, Rebeca solta notas musicais que causam dano. Já Mons Meg atira mesmo. Só que é o mesmo padrão de ataque. Esse subchefe não é nada para nosso herói. Ele usa a cabeça e continua criando caminhos aqui no backstage, usando seus confrades, cabeças diferenciadas e escadinhas. Nosso herói não pode usar a cabeça somente para atacar. Ele tem que pensar também. Como, por exemplo, usar a cabeça aspiradora para pegar o feijão e recuperar sua vida. Ele sai do backstage e volta para a cidade do sul, em um lugar onde ele deve embalar esses bichinhos. Tadinho deles. Olha lá, ele precisa fazer isso para criar plataformas. Esses pobres pimbolhos sacrificam suas próprias vidas para que Red consiga pegar uma vida. Que triste. Só que aqui, mais à frente, pega a invisibilidade. Porque tem um tanque. Olha lá. E tem um com ele. Para coletar, Red tem que petecar uma bomba até ela estourar. Agora que pegou o pontinho, para tirar o tanque do caminho, é só fazer o que indica a plaquinha ali. Cabeceia uma bomba ali nos espinhos, no ângulo certo. Aí ela cai no soldado e BUM! O tanque é destruído. Mais à frente tem essa estátua bloqueando a água. Tira ela de cima do cano. E agora, destrua ela desse jeito. Desse jeito aqui, ó, como o Red está fazendo. Assim, é mais um. You've got a secret bonus point. Um caminho que leva Red de volta para o backstage. Ele deve usar as lâmpadas para seguir caminho, fazer um pêndulo com elas. Ei, tem esteiras aqui. Vejam, e soldados de Dark Demon. Acertando os cotonetes nessa parte, as esteiras mudam de direção. Um caminho sujo para os fundos de teatro. Logo, aqui tem um Mokunko, mas não há passagem para a NBA. Só acho que Red deveria estar no novo Space Jam, hein? Joga mais basquete que o Pernalonga. Agora ele tem que fazer 15 cestas. A dificuldade só vai aumentando. Na verdade, o número de pontos necessários que vai aumentando. O bônus aqui continua a mesma coisa. Então vai lá. Paciência e muito basquete. 2000 anos depois. Pronto! 15 pontos! Me dá meu número secreto aí. Agora é 5. Beleza, eu vou deixar anotado aqui. E agora vamos voltar aos bastidores do teatro, com o Red usando a cabeça de martelo para agredir essa bola aqui e ter acesso a uma plataforma. Devemos subir, passar pelas vidraças desse lugar. E essas caixas azuis só podem ser destruídas com a cabeça de martelo, hein? Nosso herói deve passar por essas rodas gigantes com um belo efeito de rotação. A Tesouro realmente sabia fazer efeitos no Mega Drive. Um lugar cheio de espinhos e inimigos chatos pra dedéu. Nessa sala tem um secret bonus point. Para pegar ele é usando a cabeça de martelo e destruindo todas as caixas azuis encontradas aqui. Então é ser fast, porque os power-ups têm tempo de uso. Pelo menos os Mokuns não vão embora, dando uma boa chance para que Red pegue o secret bonus point. Com todas as caixas destruídas, vamos para outra área do backstage. Essa com essas plataformas gigantes. Red deve dar cabeçadas nelas para girá-las e assim seguir caminho. São bem fáceis de usar, vejam. O problema mesmo é quando tem um soldado girando elas igual esse daqui, ó. Pare de encher os as. Ou quando tem um ventilador girando elas. Veja esse daqui, esse ventilador. Destruindo esse daqui, tem que dar cabeçada nele quando ele começa a girar. Red ganha um. You've got a secret bonus point. Então é pegar a cabeça
cabeça de martelo para seguir caminho por esse lugar com uma estrutura precária de serviço, viu? Rapaz, esse teatro deve pagar bem. Mas durante o caminho, é acabar com mais um ventilador para mais um. Agora podemos sair daqui. Parte, esperando um pouco nesse lugar, Bino aparece. Ele não faz tudo desse teatro. Ele aparece em várias fases e muitos Secret Bonus Points são baseados em atacar ele, como esse daqui. You've got a secret bonus point. E seguindo mais à frente, Yakun surge e fala que o Game Master estava aqui, mas foi embora. Que estranho. Ele foi para algum lugar ou ficou com medo do poder imensurável de Red? E dessa maneira, sem derrotar nenhum Game Master, é quarta fase concluída. Com todos os Secret Bonus Points da fase, hein? Aquela garota não apareceu aqui. Então vamos para a Torre dos Fantoches. Que já começa com um Mokun do basquete, viu? Digo, bora! It's NBA! Time! Agora eu tenho que fazer 20 cestas, ô louco, bicho! Acho que, para quem não conhece esse game, deve estar boiando sobre esses bônus de basquete. Bem, deixa eu explicar. Os pontos secretos são mais valiosos do que os... Red deve conseguir e anotar 4 pontos secretos. Então é necessário passar por 4 bônus. O jogador terá 6 tentativas para conseguir os 4 números secretos. Que aqui, no caso, foi 0, 0... 0, 5 e agora o último número, 8. Este é o número secreto. E vocês irão ver o porquê ele é mais importante do que os Secret Bonus Points com o decorrer desse vídeo. Isso porque agora Maruyama conseguiu um novo corpo e está chamando o nosso herói para porrada aqui, nessa torre assustadora com um belo efeito de rotação. Jogo lindo, cara! Maruyama solta uma garra que vai cortando partes da torre. O esquema é ficar acima da garra para que Red tenha plataformas para seguir adelante. Depois de soltar 3 garras, Maruyama parte para cima, na verdade para o meio. Esse é o momento certo para atacar esse gato cabeça de caixa d'água. E é assim o combate nessa torre. Nessa parte, Maruyama é derrotado com 4 golpes. Mas se você for paciente e quiser os dessa fase, é dar 3 golpes nele. Não o destrua ainda. Vai subindo. Sem atacar, somente desviando das garras, subindo bem alto nessa torre, alto mesmo, além das nuvens. Subindo tanto assim, Red ganha o... Tem que subir bastante mesmo, viu? Com ele coletado, é acabar com esse gato, que ao contrário de Red, não troca de cabeça, e sim troca de corpo. Assim, nosso herói entra na torre. A parte interna possui mais efeitos de rotação saborosos. Aqui devemos usar os Fukuns para subir. Só não vai ser queimado. Labaredas no caminho, logo abaixo dos Fukuns, hein? Sacanagem! No caminho, 2 braços surgem para tentar impedir Red. O ponto fraco deles são as bolas azuis. E usando a rotação da fase e esse efeito de profundidade, nosso herói deve escapar de suas investidas. É com ele que conseguimos mais um Secret Bonus Point. Um dos mais chatos do jogo inteiro, porque Red, ao chegar na parte interna da torre, tem que chegar até esses braços sem tomar dano e derrotar eles sem tomar dano e subir rapidamente. É um bônus point chato demais de ser conseguido. Porque, tipo, além de ser rápido, tem que fazer no damage. No damage é horrível, cara. Por quê? Pra quê? Outro empecilho na subida dessa torre é essa bolinha aqui, ó. Esse é, na verdade, um soldado com uma armadura impenetrável. Esse é o momento que ele abre a defesa, quando ele pula. O esquema pra deitar ele na porrada é com o Zawardo. Só que na hora certa, bem quando ele estiver no ar, aí atacar. Vejam que maravilha. Assim, Red pode combar avontes e derrotar esse soldado. Você tá com HP lamentável, hein, meu filho? Por sorte, tem um feijão no meio do caminho, antes de chegarmos no topo da torre. E lá, mais uma conversa. A fama de nosso herói já corre o mundo dos fantoches. E assim, mais um Game Master surge. É Spinderella. Esse é seu nome na versão americana. Eu estou chamando eles pelos nomes mais legais mesmo, viu? O ponto fraco de Spinderella
boa é sua cara robótica. Mas ele tenta dar socos. Desvie desse modo aqui, correndo e pulando, sempre indo em direção contrária dos socos. Quando seus braços grudam no chão, é correr em direção à face dele e descer a cabeçada. Esse chefe possui um efeito de rotação ótimo. Ele somente ataca com socos. Só esse golpe mesmo. Mas chega o momento do combate que ele prende suas garras no chão e gira a arena de combate. Oh, olha isso! Agora a Red ficou no plano de trás, bem pequenininho. Mas o combate continua o mesmo. Desvie de seus socos da mesma forma. E quando as mãos dele ficarem grudadas, é ir para sua cara e atacar. Mas tem que ter uma boa noção espacial, viu? Porque como Red está no plano de trás, o próprio corpo de Spinderella cobre seu rosto. Mas é possível acertá-lo. Desviar dos socos é importantíssimo, porque ele tira um HP danado de Red. Depois de duas tentativas de agressão, ele gira a arena de combate. Pronto, de volta para o plano da frente. É possível encontrar um Secret Bonus Point aqui? Durante o combate, Bino surge correndo. É agredir ele rapidamente para ganhar o ponto secreto. Mas ele precisa de algumas porradas e ele é fast, sendo esse um Bonus Point complicado. Ainda mais quando Spinderella não ajuda e gira o cenário de novo. Não, cara! Fez eu perder o Bino. Queria saber o porquê dessa mania de agredir o faz tudo do teatro, hein? Tadinho dele. Bino só está trabalhando. Pra que bater nele, hein, Ed? Bate no King Master aí, ó. Aí, pronto. Boa noite, Spinderella. Essa fase tem um Secret Bonus Points complicado de coletar, hein? Eu só consegui um. E a mocinha conseguiu mais uma chave? Sua bandida. É Red que está fazendo o trabalho pesado de enfrentar os King Masters e você não faz nada. Não passa nem o zap para o nosso herói pilantra. Você tem sorte que Red é burrinho. Ah lá, lá, é por isso que você é um fantoche, cara. A próxima fase é nas nuvens, com o Mokun logo no início. Se esperar um pouco aqui, uma cara diferenciada branca aparece na plaquinha. E isso dá um... Essa é a fase aérea. A cabeça de avião faz Red voar e ter esse tiro que acerta em três direções. E ele pode atirar pra trás também. Dark Demon manda foguetes para a lua. Então preste atenção. Destruindo o foguete que tem um cachorro aqui, ó, na segunda leva, Red ganha outro. Fase de navinha. Uma diferenciada na gameplay. A bala come solta e a cabeça de passarinho faz Red ter esse tiro aqui, ó. Pintinhos! Só que ele não pode atirar pra trás utilizando essa cabeça. Mas ela será de grande ajuda contra esse navio voador do Império de Dark Demon. Tem que acertar a garra de sustentação. Mas isso desviando dos tiros e dessa carinha perseguidora chata pra caramba. É sério, ela fica perseguindo o Red. Durante o combate, nosso herói passa por diversas intempéries. Céu fechado, nuvens, um efeito legal. Esse navio possui um HP considerável. Essa luta demora. A habilidade em jogo de navinha é fundamental para afundar esse holandês voador. Não é o nome dele, mas até que combina. Com ele fora do caminho, Red adentra essa base aérea. Lá encontramos Maruyama novamente, chato pra caramba, hein, cara? Ele está com um novo corpo e fica camperando bombas lá de longe. Desvie ou destrua. Ele se joga para a parte da frente e fica atirando. Então atire na cara dele, isso! Certa pontaria. Essa cabeça é uma boa pedida. Essa de avião. Maruyama também solta essas bolinhas. Uma no chão e outra no teto. Red precisa destruir pelo menos uma delas. Senão ele será alvo de uma rede elétrica que lhe dará dano. Maruyama volta lá pra trás pra camperar. Ele é um sujo, covarde e invejoso. Quando o HP dele fica baixo, se bem que nem mostra o HP dele aqui, seus tiros ficam mais rápidos. Mas é verdade, isso daqui mostra que ele está quase morrendo. Se bem que ele não morre. Mas por sorte, esse gato cabeçudo que só sabe falar ups toda hora. Ele é burro. Olha lá, olha lá. O caminho está bloqueado. Assim ele fica pra trás e Red continua o caminho. Só que com esse HP, ele não dura nada. Ai,
Deus! Tá bom, então. O checkpoint é aqui mesmo. Isso ajuda deveras. Um lugar com passagens estreitas, canhões e eletricidade. Não é difícil controlar a rede nessa parte. Os controles desse tipo de jogabilidade não são ruins. Mas tem lugares cheios de inimigos que fica difícil não tomar dano. Só não pare de atirar, Red. Não tire o dedo do botão de tiro. Isso, assim, assim. Não seja eletrocutado. Os caminhos até se abrem pra você. E mesmo assim você toma dano. Tem problema não. Desvie dos inimigos nas grades. Eles são indestrutíveis. É só esquivar mesmo. Opa, durante o caminho tem um feijão. E a saída desse lugar? Finalmente céu aberto. Chega desse lugar claustrofóbico. Ah, e tem essa cabeça de foguete aqui, ó. Ela atira laser, mas só pode atacar pra frente. Nessa fase aérea, podemos usar essas três cabeças mostradas até agora. Só que durante o voo, alguém avista Red. E ele sabe que é a marionete que fugiu. A música não mente. É um Game Master. O mais bizarro desse game. Babyface. Essa cabeçona de bebê que cospe fogo. Dá pra ficar nesse canto aqui, atirando e desviando das bolas de fogo. Elas são lentas. Olha isso, é fácil de desviar. É só sentar o dedo no laser gun. Vejam, rapaz, é até que simples isso daqui. O bebê nunca chega com a cabeçona até esmagar Red. Então dá pra ficar de boa aqui, ó, só desviando. Caramba, ó, já foi, bebê. Mal nasceu e já foi destruído. Opa, nada disso. A cabeça abriu igual um Kinder Ovo. E assim surge a cabeça jovem. Seu ataque é diferente. Preste atenção nas nuvens abaixo de Red. Ele tenta dar uma dedada em nosso herói. Isso é a eletricidade no dedo. Desvia do choque e da cabeça, porque ela fica mudando de lado. Esse é o esquema. Se liga quando a cabeça mudar de lado, hein? Ele sempre dá um pulinho. Espera um pouco. Isso, agora passa por ela. Não é complicado. Mas não fique parado pra não ser atingido pela mão. Pronto, derrotado. Não, nada disso. Agora é a versão adulta da cabeça. E percebam que a casca dessa cabeça interior dá dano. Aprendemos isso da pior maneira. Mas essa cabeça é sacana porque ela fica atirando lasers, vejam. Aqui está essa placa aqui, essas placas. Elas não dão dano e nem a mão dele dá dano. Isso serve para atrapalhar a visão de Red e assim ser complicado de desviar dos lasers. Ele atira em todas as direções, só que ele solta uma rajada que vai em linha reta ou na diagonal pra baixo. Tem que ser muito atento contra essa cabeça. Agora já foi, né? Nada disso! É a vez da cabeça idosa! Esse chefe passa por todas as idades da vida. É o ciclo da vida. E ele ataca tentando pegar o Red. Vejam! O negócio é ficar de lá pra cá, bem rápido mesmo, pra fugir da mão carrancuda. Não fique parado por muito tempo, porque mesmo idoso, ele é rápido. Só que escutem essa música de chefe. Cara, ela é ótima! E essa sonoridade me lembra muito os Road Rashes de Mega Drive. Não fala, fala pra mim. Essa música se encaixaria perfeitamente em algum daqueles jogos de corrida de moto com muita porradaria. Mas a grande questão da vida é o que vem depois da terceira idade. O que vem depois da morte? Sim, Dynamite Head nos mostra a resposta. Nos mostra o conhecimento. Depois da terceira idade, vem Mino! Ele está preso! Libertando ele, Head ganha um... Tadinho, Pino! Ele estava em uma cilada! E assim, mais um Game Master foi derrotado! Em outra fase, onde nosso herói conseguiu todos os Secret Bonus Points! E essa bandida de novo usou nosso herói para conseguir uma chave sem enfrentar um mísero Game Master! Ela nunca se explica, nem dá o zap para o Red! Nosso herói não faz nada, só fica paralisado com a beleza dela! É por isso que você é um fantoche, Red! De tanto pensar nela e estando nas nuvens, nosso herói chega no paraíso? Vaquinhas com piercing de girl? Muita calmaria. Gatinhos, que lugar é esse? Tem até um mucum aqui. Pra quê? Esse lugar não tem inimigos, não tem agressão. Opa, tem algo errado aqui. Todas as vacas que Red pula em cima mugem. Já essa daqui pia. Isso porque ela esconde um Secret Bonus Point, destruindo ela. You've got a secret bonus point. E esse passarinho cabeçudo também!
You've got a secret bonus point. E chegando mais à frente, essa moça surge. Oh, ela conhece Red e agradece o nosso herói por suas ações corajosas. Ela diz que aqui não é o castelo do Imperador. E ela pede para Red ir embora, porque o exército de Dark Demon está atrás dele. E nosso herói pode colocar esse belo lugar em perigo. Pô, até que ela tem um ponto. Mas vejam que aparece a bandida de Chaves. Ela diz que isso é um truque. O castelo de Dark Demon é realmente aqui. E eles precisam parar essa marionete agora. E parece que a bandida estava certa. A marionete japonesa Yayoi ataca nosso herói, pulando e dando porrada. O negócio aqui não é atacar ela, e sim deixá-la em um ângulo certo, de costas para Heather. É assim que ela se chama. Porque essa marionete rosa que lembra o Red joga as chaves no tambor de Yayoi. É assim que funciona esse combate. E é para isso que ela pegava as chaves. Sim, Yayoi é a fechadura, a guardiã dos portões do castelo de Dark Demon. Então é deixar ela no grau para Heather jogar todas as chaves coletadas no tambor. Ai, minha filha, mostra que você é tão boa no basquete quanto o Red, hein? Rapaz, ela acerta tudo. É o casal perfeito do basquete. Olha lá. Dessa maneira, esse falso paraíso vem abaixo. Que as chaves eram necessárias para abrir passagem para o castelo. Ela até se desculpa por parecer ter usado Red. No final das contas, ela é uma moça bacana. E agora, Red? Agora, meu amigo, meu consagrado. Esse é o momento. O motivo para estarem assistindo esse vídeo até esse exato ponto. O que todo mundo quer saber. O que todo mundo quer. Pede o zap dela. Opa! E a Yoi está viva e vai jogar no Vasco. Ela fica irritada por Heather conhecer a entrada para o castelo. E assim ela mostra sua verdadeira face. E Yayoi, no ponto fraco, é sua face. Mas olha a bomba. Ela solta uma bomba sempre que é atingida na cara. E depois disso, ela enche nosso herói de porrada. Essa parte pode pegar novatos desavisados. Isso porque Yayoi mira na cabeça de Red. Sempre que ela fizer esse ataque, depois de você atacar a cabeça dela, jogue a cabeça de Red pra cima várias vezes pra não ser atingido. Depois disso, ela pula e tenta agarrar nosso herói. Nesse momento, é uma boa ficar no canto da tela, porque dessa maneira ela pode agarrar algo de fora da tela com uma plaquinha de power-ups. Mindê! A invulnerabilidade! Vejam, agora é administrar, já que com esse power-up, Red fica invencível. Sempre colete o espelhinho na plaquinha, viu? E faça Isa atacar no centro, porque se ela atacar novamente pra fora da tela, ela largará os power-ups. Esse é o esquema. Esperar o ponto fraco dela aparecer. Ela tirar a mão da cara. Ai, não acerte Heather! Senão uma luz sobe aos céus e dá dano no Red, mesmo com esse power-up da invisibilidade. Mas usando essa técnica, esse chefe fica fácil até. Mas sem ele, Isa se torna um dos chefes mais complicados do game por causa desse ataque que ela faz depois de tomar um dano. E é possível ganhar um secret bonus point nesse combate. Usando o esquema dela, atacar pra fora da tela, ela pode agarrar Bino. Desse modo é libertar ele das garras dela. Aí pronto, vejam só. Então lembre-se de fazer ela atacar pra fora, para assim poder usar o power-up nesse combate. Esse chefe, assim como Rebecca, sofreu uma mudança radical na versão americana. Ela foi de uma marionete de geisha para um robô chamado Gatekeeper. E vejam, chegando nessa parte não tem diálogo nenhum, já vai pra ação. O robô nem tenta enganar Red e Heather, nem explica o que tá acontecendo. Mesmo depois de vencer esse robô, não tem explicação que o robô é a fechadura para o castelo e as chaves servem para isso? A versão americana é capada demais nesse aspecto, não explicando nada da história. E o combate aqui para salvar Heather é a mesma coisa da versão japa. É só fazer o que já foi mostrado para acabar com Isa e salvar Heather. Agora
agora sim o caminho está liberado até o castelo de Dark Demon. E vejam, ele não desiste, né? Maruyama vai atrás de nosso herói. Invejoso! Só que o que devemos nos preocupar agora é a guarda real do castelo. Nessa primeira parte, Mokuns seguram placas com dois power-ups, a cabeça de espinhos e o encolhimento. Eles são necessários para escapar dos mísseis. Red deve grudar no teto ou ficar encolhido nas pequenas passagens do chão. É que nessa parte eu recomendo a cabeça de espinhos por ela ser mais rápida. É só ficar atacando no teto pro Red ficar ali, ó, preso desse jeito. Ah, e pegue todos os pontinhos encontrados aqui, esses 500 pontos. Coletando todos nessa parte aqui, nosso herói ganha um! E adentrando o recinto, vemos o comandante que lança os mísseis. Aqui eu já recomendo o encolhimento mesmo. Red deve andar e atacar a estrutura que ele se encontra. Preste atenção no efeito sonoro. Ele indica se um míssil será lançado ou não. Na verdade, todos são lançados. O efeito sonoro indica quando ele vai ser lançado. Complicado, mas sempre pegue o item do encolhimento, viu? Pra não ter o perigo de acabar o tempo desse power-up. E quando o comandante for destruído, os soldadinhos ali em cima caem. Destruindo um deles, Red ganha um! E dessa maneira, podemos adentrar o castelo com uma música que se encaixa bem no Side Pocket, hein? Descendo até essa estátua móvel é dar cabeçada nela para criar uma plataforma para Red subir. Vejam, uma escadinha. Só não vai ser esmagado aqui, hein? Senão é morte. Ah, raios! Pelo menos o checkpoint é aqui mesmo. E para descer é atacar essas marionetes. Quando elas ficam vermelhas, elas fazem peso. Isso junto com o peso de Red faz a plataforma descer até a estátua. Escadinha? Que ceifa. Mais uma vida de Red. Não! Pô, eu joguei bonitinho até aqui. Perdi duas vidas de forma tão burra. É que se vocês repararem, Red pode escorregar mesmo tendo degrau pra subir. Cara, isso é uma falha da gameplay. Às vezes o jogo simplesmente decide te roubar. Chegando mais à frente, encontramos esse fantoche. Ele se chama Tarô. Logo de início, ataque a bolinha com o coração que rodeia ele 3 vezes para ganhar um. É bom fazer isso no início do combate, porque essa bolinha do coração recupera a vida de Tarô. O certo para vencer esse fantoche é atacar as bolinhas com 4 ou 2. É assim que ele recebe dano. E cuidado quando ele espalhar as bolinhas desse jeito, viu? Porque elas também dão dano em Red. Mas esse bicho possui uma segunda forma, sem nada rodeando ele, além de suas lâminas. Agora é atacar a cara dele. Não tem segredo, é só pular quando ele soltar a sua roda dentada no chão para fatiar Red. Essa luta não dura muito. Ah lá, ah lá! Derrotado! Essa luta é necessária para ele liberar o Mokun com o power-up da cabeça espinhuda. Item necessário para seguir caminho, para subir e escalar. Só que nessas plantas no meio do caminho, não ataque elas na cara. Acerte o vaso. Senão elas comem a cabeça de Red. E obedeça a sinalização. Não acerte a caixinha. Ah lá, ah lá! A cabeçona pesada de metal. Agora tem que esperar, meu filho. Só que a pior parte é essa, onde Red tem que usar os laranjinhas para fazer a escalada mais tensa do jogo. Tem muitos espinhos aqui embaixo. Se você tiver uma boa coordenação, isso aqui será fácil. Mas para novatos, não pense que é moleza, viu? Não é uma sopa de minhocas. Ah, e tem um atingindo essa caixinha aqui, ó. Agora essa pode atingir. Agora, chegamos em uma sala onde podemos alterar entre o chão e o teto. Vejam. Oh, oh, oh. Eu já vi esse efeito antes. Ah, pô, isso daqui é o mesmo efeito do Castle of Illusion. Rapaz, que bacana. E veja essa cabeça dormindo. Ela só acorda se inverter o chão. Não ataque ela. Ataque seus tiros. Porque destruindo 3 foguinhos, Red ganha um. Mas
Mas isso só nessa primeira cabeça dessa parte, viu? Agora podemos seguir adelante, usando essas caixinhas de vidro como plataformas. Não caia nos espinhos. Essa parte exige um QI alto de nosso herói. Aqui tem que usar a inversão de gravidade para criar uma escadinha com esses caixotes de vidro. E assim seguir caminho. Até esse soldado com uma máquina elétrica voadora. Red não consegue atingir ele. Então é fazer essa máquina voar até em cima dessas bolas e inverter a gravidade para ele tomar dano. Só presta atenção porque essas bolas também dão dano no Red, a quicada delas. Elas dão um bom dano no Red, viu? Só que esse inimigo não é nada. Com ele fora do caminho, nosso herói chega nesse corredor aqui com um grande fantoche cabeçudo de segurança. É Hammerface. Ele tentará impedir Red de chegar aos aposentos de Dark Demon e parte pra cima nessa corrida alucinante. O ponto fraco dele é a orelha. E esse bicho fica spamando capangas. Um dos bichinhos que podem aparecer aqui tem a cara do Bino. Acertando ele é mais um. Aqui, nosso herói deve correr por esse lugar cheio de espinhos, invertendo o chão para continuar o caminho. Só que isso inverte o chefe também. Ele fica vermelho e nessa forma ele fica invulnerável e mais rápido. Então não dá pra parar aqui, porque se Red for esmagado, é morte na certa. Acertando os caminhos, dá pra pegar o power-up da cabeça de martelo, que dá um dano suculento nele. Esse chefe muda a cara quando inverte o chão. Igual aquele desenho que muda a face do Chapolin. Ali, pô, nunca achei que Dynamite Red fosse me lembrar Chapolin. É bem interessante isso daqui. Ainda mais que podemos ver trabalhadores dormindo ou tomando cafezinho pelo cenário. Aí quando inverte o chão, eles acordam ou não entendem o que tá acontecendo. Detalhes que enriquecem bastante um jogo. Red deve prestar muita, mas muita atenção no caminho, porque tem uma parte que se o jogador não pensar direito e mudar a gravidade no momento errado, pode morrer. No momento é esse daqui, vejam. Se eu tivesse feito isso naquela primeira máquina, Red teria morrido esmagado. É uma pegadinha encontrada nesse chefe. Estejam cientes disso e observem a cabeçona sendo destruída. Um chefe com dupla personalidade e uma fase muito bacana, com uma mecânica de mudar essa gravidade. E Red conseguiu todos os Secret Bonus Points, parabéns! Só que agora, um invejoso cabeça de caixa d'água surge. Maruyama com um corpo novo que ele achou no lixo do castelo. Ele realmente fala isso. Esse gato é um lixeiro, mas é como dizem, o lixo de uns é o tesouro de outros. E Maruyama usará o lixo do Império para tentar dar cabo de Red nessa fase de elevador. Olha pra cima! Pega a cabeça de martelo e destrua as caixas pelo caminho. Abra caminhos. Red tem que escolher uma direção, direita ou esquerda. O importante mesmo é destruir um desses bichinhos roxos para ganhar um. Espinhudo, muito espinhudo. Uma armadilha terrível. Tem que ser fast, red e liso. Porque o que não falta nessa subida são espinhos. E Maruyama, como um camper safado, fica atirando. Olha só, bandido invejoso, hein? Veja, um mocum. Nessa parte é pegar a cabeça de martelo ou encolhimento para passar ali do lado direito. O martelo é mais rápido e abre caminhos. E ele é necessário para coletar outro Secret Bonus Point nessa parte. Para isso, Red tem que destruir todas as caixas dessa área. Só que as caixas azuis somente são destruídas com um martelo. Aí, ó. Putz, quase consegui. Não deu tempo. Tem que ser muito rápido. E lá no topo, uma emboscada. Parece que nosso herói não tem escapatória contra tamanho poder. Maruyama se glorifica por usar um corpo tão poderoso. Ele diz que pode acabar com Red quando quiser, mas ele estava somente se divertindo. Dessa maneira, ele prepara o tirambaço final. Só que ele nem se perguntou do motivo desse corpo poderoso ter sido jogado no lixo, né? Olha lá, tá podre? Não, pior ainda, ele está fora de controle. Assim, ele parte pra cima de Red e Maruyama. Agora esses rivais devem fugir a todo gás juntos. Só não ajuda o fato do Maruyama ficar se agarrando em Red. Isso atrapalha a fuga, gato idiota.
Já não basta ter que fugir dessa máquina fora de controle. Ed tem que ficar carregando uma caixa de água nas costas agora? É demais! E nessa parte, tem um dos Secret Bonus Points mais difíceis do game. Sempre que o Maruyama pula, ele tenta se agarrar em Ed, evitando que ele se agarre 3 vezes, aí nosso herói ganha o Secret Bonus Point. Mas é difícil demais evitar ser agarrado por esse gato cabeçudo. O negócio mesmo é sobreviver aos tiros dessa máquina. Ele sempre atira 2 lasers por vez. E ele mira bem no nosso herói. Pô, atira no Maruyama, caramba. Foi ele que te encheu os as. Aí, ó. Red está no bico do corvo. O HP dele está lamentável. Nessa correria desenfreada, é somente sobreviver. Porque com o tempo, a máquina sucumbe junto com o Maruyama. E na base da correria, nosso herói chega na sala do trono dele, Dark Demon. Não, por favor. Esse Dark Demon, não. Ele é meu maior pesadelo. Uma criatura terrível que eu nunca consegui vencer na vida. Bem, o que eu estou fazendo em Demon's Crest? Não é esse Dark Demon, não. É esse daqui, ó. Ele fica impressionado por Harry estar vivo. E Heather surge e chama ele de Smile. E pede para se controlar. Dark Demon diz que foi um fracasso hipnotizar os Game Masters. Então era controle mental? Ele realmente é o mestre dos fantoches. Heather diz que os fantoches remanescentes estão saindo do controle mental. E ela vai falar algo importante agora. Opa! Ele raptou a Heather! Então agora começou o confronto final. Durante o combate, surge power-ups para Red. Escolha um com sabedoria. Um encolhimento? Acho que não. Vai, nariz de porco. Opa. O encolhimento era a melhor pedida. Olha a paredona ali no teto. Tem que ficar no lugar certo. E eu errei. Era o canto. Nas outras aberturas, era com encolhimento. Mas eu cheguei nesse chefe com HP podre. Bora pro round 2. Durante essa parte da escolha de power-ups, também é um momento para dar dano em Dark Demon. Essa cabeça que solta estrelas é ótima, porque ela agride e protege contra a asa espantosa de Demon, os morceguinhos. Sempre depois de um ataque, tem a escolha de power-up. Momento para agredir esse bandido sujo. A cabeça de martelo também é uma boa pedida. Ela é devastadora. Mas olha os morcegos. Isso, Red. Isso está indo muito bem. O bom da cabeça de martelo é que ela destrói os inimigos com uma só porrada. Ela também tira um dano suculento de Dark Demon. E outro ataque dele é summonar esses bichinhos saltadores. Por favor, nada demais para nosso herói. Os morcegos são mais difíceis. Esse bandido pode trocar de lado. E Red não conseguiu nenhum power-up. Vai, cara. Acerta o lugar correto desse ataque da parede. Ai, errou. Pelo menos o HP de Red está melhor do que o do Demon. Isso, boa. Cabeça de martelo. E vejam esses cones. É possível destruir eles somente com a cabeça de martelo. Destruindo todos eles, Red ganha o Secret Bonus Point. Esse daqui é bem complicado também de ganhar, viu? Um dos mais difíceis do jogo. Falta pouco, Red. E olha que o Dark Demon nem usou um outro ataque dele. Um tremendo laser que ele atira estando fora da tela. Pô, tá indo bem. Não, olha o HP dele. É agora. O ataque final, vai. Coloque um fim na tirania da maior marionete do mundo. Isso. O que é isso daqui? Um emoji? E ele fala que perdeu o corpo? Então essa é a verdadeira forma do Dark Demon. Até porque é bem estranho ter um smile nessa criatura terrível, né? Esse bichinho fica desacreditado. Porque ele é o maior fantoche do mundo? Que estranho. Como assim? Por sorte, temos Heather para explicar. Ele é a maior marionete do mundo. Mas ele é um prêmio. Ele é uma medalha de honra. O que acontece é que Smile se confundiu e não ouviu a história toda sobre o maior fantoche do mundo. Então, Smile descobre que não é um fantoche, e sim uma medalha de honra para o maior dos fantoches. Então, toda essa confusão não passou de um mal entendido desse bichinho burro, que ao ouvir que era o maior fantoche do mundo, resolveu criar uma tirania danada no mundo dos fantoches. Esse é o resultado de dar poder para um aleatório qualquer. Ele não é o maior fantoche do mundo, e sim o prêmio de maior fantoche do mundo.
E a pessoa que escolhe o vencedor é a Heather! Smile pergunta, então quem é o maior fantoche de todos? E a resposta é óbvia, aquele que salvou o mundo. Nosso herói, Heady! Vejam a confirmação! E desse modo, é Dynamite Heady concluído! Com a paz voltando ao mundo dos fantoches, todos comemoram. Até os três amigos. Muito obrigado, amigos. Vocês são amigos. E Red, com sua medalha de honra. E desse modo, vamos para o backstage. Afinal, essa peça que você queria chegou ao final. Desmonte o cenário, pessoal. Isso, isso. Desmontem tudo. E isso. Bom trabalho, galera. Bom trabalho. Vamos happy hour agora? Vamos happy hour, bora. Mas será que terminou mesmo? No castelo de Dark Demon, lá ao fundo, é ele. Maruyama! Depois disso, vamos para uma tela de apresentação dos fantoches. Com o nome de todos. É bem legal isso daqui. Até mesmo personagens de cenário são nomeados. Algo que mostra a dedicação empenhada nesse game lindíssimo, com um gancho para uma continuação que nunca tivemos. Tem Dynamite Head para Master System e Game Gear. E teria um Dynamite Head para 32X. Mas como esse add-on foi um fracasso, esse port foi cancelado. Esse é um dos mais belos jogos de Mega Drive. Ele é bem colorido, usando de forma magistral a paleta de cores do console, que era bem limitada. Com um trabalho de pixel art sensacional, adicionando efeitos de rotação e perspectiva. O jogo inteiro é ambientado em uma peça de teatro. É tudo de madeira, é tudo cenário, e mesmo assim as fases são bem ambientadas com suas propostas. É tudo animado, é tudo bonitinho, e tem algumas esquisitices típicas do Japão. Esse Babyface é no mínimo curioso, mas uma ótima analogia sobre o tempo. Mas ainda assim, é uma cilada, Bino! A versão japonesa é muito melhor que a americana. As mudanças que esse jogo sofreu para chegar no ocidente nem foram tantas assim. Mas as versões da Rebeca e da Isa são melhores no Japão mesmo. Só que a melhor forma de jogar Dynamite Head é a versão japonesa com um patch de tradução feito por fãs. Só tem em inglês, infelizmente. Mas assim fica bem mais fácil de compreender o que se passa nesse charmoso game, com excelentes músicas, viu? E com voice acting. As vozes são muito boas, elas nem são roucas. Mas também não é uma quantidade absurda de falas como Impulse Man. Vimos nosso herói salvar o mundo dos fantoches dominado por uma medalha búrria. Mas você ainda deve se questionar sobre os números secretos. É possível conseguir somente 4 números secretos, e Red tem somente 6 chances para isso. Depois que consegue os 4 números, os bônus de basquete somem. Depois da apresentação dos fantoches, tem os créditos finais. Depois deles, aparecem as pontuações de cada fase. Os Secret Bonus Points, que são 39 no jogo todo. E quando acaba tudo, mostra quantos pontos secretos Red conseguiu. 4 de 4. Desse modo, aparece essa tela onde o jogador deve digitar os números secretos. Aqui nessa jogatina foi 0, 0, 5 e 8. Assim a porta se abre e Red chega numa fase extra secreta. Com o executivo do teatro. Ele tá cheio da grana e fala que essa peça foi um grande sucesso. Só que ele diz o seguinte: infelizmente, ainda não preparamos o próximo cenário, mas ele será ainda mais espetacular. Talvez algo como explodir completamente o mundo das marionetes. Red, meu garoto, eu terei você lutando desesperadamente por sua vida novamente na próxima vez. Ao ouvir isso, Red entra em luta contra os capangas desse cara. Eles atacam com dinheiro. Não toque no dinheiro. Ele dá dano. Isso daqui é uma lavagem de dinheiro? Mas, pô, isso daqui dá muito dano. Esses caras são muito fortes. 3 hits já matam o Red. É um chefe extra bem complicado, onde primeiro se enfrenta esses dois agiotas. E depois o chefão, onde tem que desviar o dinheiro e depois atacá-lo. Afinal, ele quer explodir o mundo de Red. Ele não pode deixar isso acontecer. Ele tenta a todo custo subornar nosso herói. Mas escute, escute muito bem. Red é insuportável. Insubornável, não insuportável. Derrotando ele, vemos uma tela de final de jogo diferenciada.
mas para chegar nessa sala secreta, é necessário pegar os 4 números de bônus de basquete, viu? E não adianta você usar essa ordem de números que eu usei. Isso porque ela é aleatória e muda de jogatina para jogatina. Cada número é único toda vez que você joga Dynamite Head. Tanto que é até impossível enfrentar esse chefe secreto usando a seleção de fases. Sim, tem seleção de fases nesse jogo. E para ter acesso a ela aqui na tela de título, aperte Start uma vez. Deixe selecionado em Start Game e faça a sequência. C, A, esquerda, direita e B. Se você fez corretamente, ouvirá Herdy falando... Aí, ó! Seleção de fases! E nela não é possível acessar esse chefe secreto difícil. Pelo menos não é este Dark Demon, né? Se bem que Dynamite Head não é um jogo fácil não, viu? Ele é complicado em certas partes e exige um bom treino. Ele tem uma dificuldade elevada. Nada extremamente complicada, além dos Secret Bonus Points. Cara, é complicado coletar esses pontos secretos. Eu nem recomendo fazer isso, porque eles só contabilizam pontos mesmo. Nada além disso. Os números secretos dos bônus de basquete são mais importantes, porque eles trazem algo diferenciado para o final desse game. Essa peça de teatro no Mega Drive que só aconteceu porque Smile não presta atenção na Heather. Então ajude Head, esse carinha que se parece com o Rayman da Ubisoft. Olha que Dynamite Head saiu um ano antes de Rayman, viu? Acho que Rayman se inspirou um pouquinho em Head, viu? Mas ajude esse cabeçudo a livrar esse lindo e bizarro mundo dos fantoches do Treasury Theater. Com muita cabeçada no Bino aqui em Dynamite Head. Jogo lindo com um gancho para uma continuação que nunca existiu, cara, que triste. E muito obrigado por ter assistido. Se gostou, deixe o seu like. E se for novo aqui, seja muito bem-vindo ou bem-vinda e se inscreva. Clicando em uma telinha aí, você verá mais produções da KNTV. E no comentário fixado tem um link para o meu canal de lives. E lembre-se, deixando o seu like, você ganha um... Bonus Point. Muito obrigado de novo e arrivederci.